Jump out over here. Congratulations on the win. We saw you dancing in the octagon with Bruce Buffer. Can you explain how much this win means to you tonight? Parabéns pela vitória. A gente viu dançar lá com Bruce Buffer depois. O que significa essa vitória para você? Essa vitória para mim é muito importante. Desde a minha estreia que eu tive aqui em março em Londres, na minha luta com o Mokaev, por pouco acabei não vencendo a luta. Também naquela finalização. E estou muito feliz de fato dizer que agora eu cheguei. Cheguei para a categoria e estou aqui. This fight was very important to me. You know, I made my debut here in March in London and I lost by a submission. So this was really to show that I'm here, I've arrived, and so this was very important. I'm very happy. And having been through that experience of coming to the UK before, how did it feel this time around? Já tendo essa experiência, tendo lutado aqui, como é que foi vir para o Reino Unido dessa vez? Nossa, eu fiquei, mais uma vez, muito feliz por poder retornar a Londres. E posso dizer que hoje Londres se tornou a minha casa. E quem sabe em outras oportunidades eu possa estar retornando aqui para poder lutar novamente. I was very happy to be able to come back here. And I can say that, you know, London is like a home to me right now. And hopefully in the future I get to fight here again. And you were supposed to fight last weekend at the Apex with a completely different opponent. So what was that like, having a completely different opponent to train for? How did you have to switch things up and make the adjustments? Você ia lutar semana passada lá em Vegas, né, com um adversário diferente. Como é que foi mudar para um adversário completamente diferente, para vir para cá e tudo isso? Acabou que mudou um pouco da estratégia de luta, né? O meu antigo adversário, ele era um canhoto, dessa vez um destro. E o jogo era totalmente diferente, mas, como eu falei, sou da Team Nova União e a gente está preparado para qualquer tipo de guerra, sendo apanhando, batendo, apanhando e levantando para bater também. Yeah, it was a different game plan, you know, my former opponent was left-handed, this opponent was right-handed, so it was a different approach to it, but, you know, like I said, we're from Team Nova União and we're ready to get beat up and stand back up again and get beat up again and get back up again. And you did come back from adversity, got you some with some big shots to the body. At any point did you feel like you were in trouble? Você estava passando pela adversidade ali, né? Tomou aqueles golpes, aqueles chutes no corpo, mas em algum momento você achou que a luta ia acabar ali? Verdade, eu estava sentindo bastante os golpes dele, tanto os socos como os chutes. Em um momento eu achei que o árbitro iria para a luta. Eu não iria conseguir retornar, porque depois que eu tomei um soco, pegou no olho, acabou escurecendo tudo, mas consegui retornar. E aí foi quando eu vi que dava para poder vencê-lo. Yeah, I did feel his punches and his kicks, and I thought the ref might go in there and intervene. There was one punch that landed near my eye, that everything went kind of dark, but, you know, thankfully it came back, and I was able to see that I was able to remain in the fight. And you ended with a submission win. Did you know that you would get the victory if you had to take it to the ground? Você ganhou por finalização. Você sabia que você ia ganhar a luta se fosse pro chão? Sabia. Sou faixa preta de jiu-jitsu. Sou tricampeão brasileiro de jiu-jitsu. Treino com os melhores atletas de jiu-jitsu do mundo. E sabia que se eu conseguisse colocar ele para baixo, a minha faixa preta ia ser superior e acabar finalizando com o carro-chefe da casa, que é o estrangulamento. Yeah, I knew that. I'm a jiu-jitsu black belt. I'm a three-time Brazilian champion. I train with the best jiu-jitsu fighters in the world. And I knew that my black belt was going to speak louder and I was able to submit him with what we're known for, which are chokes. Thank you.